temos um outro cenário, um vento, não sei nem quando, pode ser esse vento, temos ali não sei o que eles estão fazendo ali, doido pra tá muito vento para eles saírem dali. O que eles vão arrumar? Eu não sei, estou preocupada, já estou até de olho, qualquer coisa eu peço um socorro lá para eles. Gente, meu telefone está quase saindo da minha mão. Muito vento. Aquele local ali é onde eu gravo sempre aquele sol, pôr do sol, lindo, né? Olha hoje como é que tá tudo escuro. É mais ou menos naquela região de Angra, para aqueles lados de lá. Olha o mar, olha a lagoa como é que tá mexida. Tá muito, muito vento. Muito mesmo. Deixa eu tentar demais, demais. Horrível, gente. Tranquem-se em casa, hein? Mais um motivo. Tem muita chuva por aí. Não sei se vai trazer mais vídeos pra gente, hein? Pode ser. Tranquem-se em casa, galera. Olha a chuva, hein? Olha o coronavírus, hein?